Hey, fly girls, fly guys. Welcome to Brazil. This is baby Fraser, Fraser Jr. And Captain Fraser here, Fraser Sr. And we're in Brazil. We're gonna do a little DIY fishing. We're visiting family mainly, so it's not really a fishing trip per se. But yep, we're gonna go see Mommy Fraser. But we're gonna do some fishing along the way as much as we can and kind of check it out. Seems to be a little bit of rules and things that you can't just fish everywhere here, it seems like. And there's a lot of rivers and roads, very difficult to access. But nevertheless, we're gonna try it out. We're gonna visit also, we're gonna microwave or crock pot the situation here. We're gonna visit a pesque pargue, or it's a parque, you know, a pesque pargue or pay to fish, where they stock the pond, feed the fish, and you get to catch tucunaré or peacock bass, Pacu, all sorts of different local fish here. The red-tailed catfish, for instance, all in one go in one lake, and the opportunities are real ripe. So it also gives you opportunity to try out some different techniques, kind of learn the fish, see what tackle works for the size of the fish that you're trying to, you know, attempt to catch. So it's really a microwave kind of experience of what's occurring there. Anyway, we're gonna go head into a local shop here, maybe get my son an ice pop. Here we go. Welcome to Flying Fish Brazil, guys and girls. We're here at the Eco Pesque Pargue. Should be interesting. You have all the equipment here. All the equipment that you can rent. You can bring your own. It's very organized, these are the prices. Hello, Fraser. And he paid. This is the bait. Deixa eu só laçar no cartão dele, tá? They give you the bait. Ele comprou isso aqui? Essa é a parte. People here using a cut sausage of some sort. But here's the question is, will this bait, this bait não. Or this one? Qual que é melhor? Essa ou pirarara? Para pirarara o beijinho é melhor. Pirarara, that's the best. Not this one. Look, not that this one is up. Yes. This one's down. Yeah. That one's down. And this is it right here. And mix. This one and this one. Uma força, porque se levar isso aqui vai ficar duro, tá vendo? Ah, tá. Duro. And the mix 50-50? Eu sei fazer. I know how to do it. I know how. É o docinho, né? Deixa ela morrer. I know how to do it. Babe, this you can eat. This is for people. This is for people. Yeah, I know. Yeah, yeah. This is edible. But this one, as soon as we use this one, babe, we caught a lot of fish. That's okay, why. Okay, so we need to. And he helped me. This is the man right here. That's it. Look. There you go. Obrigado. That's right. Obrigado. Thank you, man. Thank you. Thank you. Thank you. This guy. Alguma coisa sobre look, a sua, this is the trick. De pescar. Fala para ele que é conhecido por antena. Antena. That is like an antenna. É uma mescla de miçanga com EVA. It's a mixture of beads. Yeah. And that material that looks like the pellets. The foam. Yeah, foam. It's like a foam and beads. Yeah, beads. And beads. Artesanal. And here you put nothing. Você que faz? No bait there. E aí você não coloca nada aqui pro peixe comer? Não, é isso aqui que simula. Nothing. It's a trick. A ração que fica em volta disso aí. That's just. That's this is the one that you got here. Yeah. That's the one. Isso. Por isso que fica lá, eles ficam tudo em volta na ração. That's why you see they are all. Isso. All around put with here, the food, but when they come, because this is different. Yeah, it's different. Yeah. I put this here inside. Yeah. That's it. No more. Isso é uma cevadeira. Ficou louco. Obrigado. Obrigado. Thank you, man. And it's a double header at the pesque pargue. Double. No, you think. The other one? Yeah.
Você vai ter aqui o saco, né? Vigiar, né? Que da arara também. Mas tem muito aqui, hein? Mas tem muita pirarara aqui, ó. Pirarara pegou a faca. Yeah, pegou quatro pirarara. Pega a câmera dele lá. That's a good one, that one. That's a good one. Cara, rapaz, ele deu a I'm going to do in the shade up here, babe. Hold horizontal. Hold it horizontal. No, come close, come close. There you go. This is a nicer one. A little nicer. Is that the fish? The more? Yeah. Ele pegou uma maior aqui. Maybe he's gonna die. Okay, no, he's alright. Okay. Good? Good. Is this double? Look. Pega lá o saco. No, no. Oh, sorry. Pega lá. Pega lá, sacola pra ele no saco. Double. O bom é brincar com a bichinha. Here we go, yeah, we're gonna let it go. Oh, good, good. My first Brazilian red tail catfish. This is fun. Four. There you go. Okay. This is total sporty. Direche, direche, direche. You have him. You got him now, buddy. You don't know. Ô Nunes, tem jeito aí? Hein, Nunes? Vou tentar ir pro lado de lá, que eu tô seguindo. E aí? E aí que eu tô enrolado, hein? É o peixe que tem dentro. What happened? A sede tá maior? Hum? A sede tá maior? A sede tá maior? Ah, sim. É que tem medo. Se você que tropeçou, rapaz. Tem dois numa linha. Será que ainda vai demorar? Ah, vai, vai. Esse longe tá samba aqui. Você pegou com qual isso, ó? Termo. Vou colocar um boi aqui com o peixe, eu não sei.
Vamos fazer a embarcada? Aí pega, hein? Pega, hein? Aquela aí que você deu, aquela pega também. Farinha grande, né? Ficou o da amarela, viu? O outro era pretão. Pegou dois? É, tinha pego dois. Pego dois não, ele tinha estourado a minha linha. Eu tava com esse pingado e ele entrou na minha linha. Vai que vai! Uau. Cortou a linha do outro, né? É, cortou a linha do outro, é isso que eu falei. Nossa, esse já dá um flipão, dá uma janta. Dá uma janta? E esse dá uma janta. Uau, just like that, huh? É assado, dá uma janta boa, dá. Dá pra uns três, que é bom. Pegar o celular e você tira um. Bate não, fica aqui, ó. Pode ir lá que eu pego aqui. Só põe a mão pra ver pra mim aqui. Não, o cara vai fazer. Eu tô esperando porque quer pegar a bebida no bar. Eu vou tirar um peixe aqui, não tem jeito de ir lá pegar. Segura, pião. Fica quieto, mano. Rapaz do céu. Não, tem que dar na beira, cara. Você se entrega, mano. Rapaz, você foi aqui. Tá, nós estamos com frente. Então, o rapaz da auditoria foi embora? Soltar, né? Você vai fazer a canoa? Rapaz do céu! Traga essa porra! Vai! O João falou isso? Passa por rios. Vai. Caraca, que pequeno! Big! Esses gordos, né? Yeah, do one here by the tree. There you go. There you go, because the sun. There you go. Perfect. Perfect. Okay. Thank you.
Okay, let's go. Let's go, babe. Imagina eu posso comer um pouquinho, pelo menos. Você tá com muita fome. Porque é pra mergulhar, meu amor.